Bom, pessoal, tudo bom? Vamos falar aqui de soma vetorial. Para realizar uma soma vetorial, desenhamos o primeiro vetor A e ao final desse desenhamos o segundo B. O resultante C será o segmento flecha que liga o início do primeiro vetor com o final do segundo. Então, aqui usando aqui a canetinha vermelha, olha aqui o vetor A, este preto, iniciou aqui. Terminou aqui o B, foi colocado no fim, no extremo de A e foi nessa direção. Esse vermelho é o vetor resultante da soma. Agora tem outros detalhes, né? Quando os vetores estão no mesmo sentido, o módulo do vetor resultante será a soma dos módulos de A e B. Então, é o caso aqui dessa situação, vocês têm o mesmo sentido, e essa situação aqui, o que há uma alteração apenas no sentido, a direção é a mesma. Aqui tem uma subtração, né? Agora, se os vetores a serem somados não estiverem na mesma direção, obteremos um triângulo. Então, para encontrar o módulo do vetor resultante, utilizaremos a lei dos cossenos. Na parte final aqui, vocês veem que C, que é o módulo do vetor resultante, é a raiz quadrada do vetor A ao quadrado mais B ao quadrado, menos duas vezes A vezes C vezes cosseno do ângulo entre eles. Então, o detalhe aqui que eu quero enfatizar é se tivermos um triângulo, um conjunto de vetores formando 90 graus, que é A e B, por exemplo, ortogonais entre si. Então, aqui você tem um ângulo θ de 90. O vetor resultante, ele vai ser um vetor que, naturalmente, saindo aqui do extremo de A, do início de A até o extremo de B, esse é o vetor resultante, C. Sendo 90 graus, o que que ocorre? 90 graus, o cosseno é zero. Então, essa parte aqui desaparece. Então, você vai ter apenas a regra aqui, que vai ser basicamente o Teorema de Pitágoras. E aqui, esse procedimento que eu fecho os vetores, gente, é uma chamada regra do polígono. Eu fecho ele num triângulo, num polígono. No caso aqui, o triângulo não é um polígono, né? Já que o polígono é maior ou igual a quatro lados. Bom, caminhando aqui, nós temos que, no caso de mais de dois vetores, nós vamos usar a regra que eu falei aqui, a regra do polígono. Mas sempre partindo dessa mesma alternativa. Você vai ligar o primeiro, aqui o vermelhinho, o segundo é o B, o terceiro é o C. No caso, o seu resultante vai ser do primeiro, que é A, até ao extremo em C. Ou ainda posso fazer em etapas. Esse vetor D aqui, ó, laranja, ele é o vetor resultante de A e B apenas. Então, posso fazer A e B apenas, depois faço o C e complemento com o meu vetor soma. Também temos a subtração, que no caso, basicamente, vai ser inverter o sentido dos vetores. Aqui o vetor A, o vetor B verde e o vetor menos B seria exatamente esse sentido contrário. Mantém a intensidade, mantém a direção. Vetor tem três componentes, né? Intensidade, o módulo, direção e sentido. Aqui no laboratório PET, né, de simulações interativas, o link vai estar na descrição do vídeo, você pode buscar aqui algumas simulações com vetores. Então, laboratório americano, né? Tem física, então você pode buscar aqui, ó, na vetores. Vamos ver aqui. Não foi feita busca nenhuma. Vamos voltar para fazer nossa busca. Vetores. E aí você tem a lição de vetores e simulação. Vamos ver aqui rapidamente. Temos os vetores aqui. Podemos fazer em 2D. Em
outras opções que ele traz para a gente. Vamos lá? Olha aqui. Explorar um D. Então, aqui você tem o vetor A saindo de 0 a 5, vetor B saindo de 0 a 10. E eu posso aqui nesse canto pedir a soma. No caso, o vetor vai ser 15, né? A soma. Vamos ver os valores? Opa, o vetor B estava com 9, vamos botar 10. Pronto, aí a soma que é o vetor azul aqui em cima, 15. Também eu posso levar o vetor B, tirando aqui a soma, para o lado oposto. Então, como acompanha o vetor soma, subtrai, né? Aqui é 11 menos 5, 6. Um décimo maior ou menos, ó. Se eu aumentar o A, diminui o vetor na direção da esquerda. E aí, aumentei o A para 15. O resultante é 4 para a direita. Também posso optar por uma verticalização dos vetores. Voltando aqui para a parte do laboratório, nós temos outras simulações, né? As simulações 2D. 2D é interessante que eu coloco o ângulo, ó. Eu posso usar, então, teorema de Pitágoras, por exemplo, a lei do cosseno. Vamos botar aqui sobre os eixos A e B. 10 e 10, você botar 5. 10 e 10 ao quadrado, 100 ao quadrado. 10 ao quadrado é 100, 100 mais, 10 mais 100 mais 100, raiz de 200. Então, o que é que nós temos aqui? A soma, olha aqui, o vetor resultante. Vamos colocar os valores, né? 10 ao quadrado, 100. Mais 10 ao quadrado, 100, 200, raiz de 200. Aqui nosso valor final. E o ângulo, 90 graus. Mas se eu alterar aqui o ângulo, o que que ocorre? Temos que trabalhar com a lei do cosseno, né? E o detalhe interessante aqui é que vocês vão percebendo que existe uma regra por trás aqui. É a regra do paralelogramo. Eu posso fechar aqui um paralelogramo aqui, colocando mais um vetor C aqui, só para vocês. Ah, não, aqui. Já gerou resultados diferenciados, ó. Vamos ver aqui no outro a ideia da regra do paralelogramo. No último exemplo aqui que nós vamos trabalhar, é usando esse último simulador, que é mais para laboratório mesmo de vetores. Então aqui eu tenho o vetor. Vou usar só os azuis aqui por enquanto. Olha aqui. Vamos à regra do polígono, achar o vetor resultante, ó. Puxar mais um pouco aqui, pronto. Olha a soma. Essa aqui é a regra do polígono, a gente fecha um polígono do início ao fim. A regra do paralelogramo, ela é uma regra que diz respeito a você organizar aqui o seu vetor. São vetores. Aqui é um laboratório mais livre, viu? Esse último. Eu vou achar a soma, ó. Qual a ideia da regra do paralelogramo? Você fecha um paralelogramo aqui, ó. Esse vetor, ele é paralelo a esse vetor de baixo. E esse aqui é paralelo a esse vetor. Aqui nós temos o vetor soma, ó, que é exatamente finalizado através da regra do paralelogramo. Ok? E aqui também, ó, pela regra do paralelogramo, o laranja gera esse vetor também. Os dois geram vetores iguais. Interessante, né? Essa é a regra do paralelogramo. Nós vimos a regra do polígono, que fecha o polígono, e a regra do paralelogramo. Sempre olhando aqui em cima para vocês verem quais são os vetores aqui, a soma, o resultado. Ok? Valores, se vocês quiserem trabalhar, ó. O ângulos, os ângulos. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Bons estudos.